o eco do túnel abandonado. O contratante, um sujeito esquisito, de fala rápida e um olhar desviante, disse que precisava de um carregamento de peças de automóveis, levado para uma cidadezinha afastada. A rota mais curta, segundo ele, passava por um túnel abandonado. Ele riu de um jeito estranho quando disse isso, e me avisou que eu não deveria parar no túnel, independentemente do que acontecesse. Eu achei o aviso bizarro, mas não levei muito a sério. Afinal, eu sou um caminhoneiro e enfrentei todo tipo de desafio na estrada. Ou pelo menos era o que eu pensava. A estrada para o túnel era áspera. Um caminhão estreito, esculpido nas encostas de uma montanha. As curvas eram fechadas e traiçoeiras. Uma névoa persistente tornava tudo ainda mais difícil. Mas após horas de uma condução cuidadosa, finalmente cheguei ao túnel. Era uma construção antiga, os tijolos gastos pelo tempo que foi usado. Sua entrada era como uma boca de uma criatura gigante, pronta para me engolir. O túnel estava escuro, tão escuro que nem mesmo os faróis do caminhão conseguiam penetrar na escuridão. Uma sensação de desconforto me invadiu, mas eu ignorei, apertando o punho no volante e me forçando a avançar. A escuridão me engoliu assim que entrei no túnel. Eu podia ouvir o rugido do motor ecoando pelas paredes, um som monstruoso que parecia se intensificar quanto mais eu avançava. A atmosfera era opressora, o ar pesado e gelado, e um odor estranho e metálico preenchia o ambiente. À medida que eu avançava, comecei a ouvir outros sons além do motor, sussurros, quase inaudíveis a princípio, crescendo, até que pareciam estar vindo de todas as direções. Eu não conseguia entender as palavras, mas o tom era claro, ameaçador. E então o inimaginável aconteceu. Os faróis piscaram e se apagaram. Eu estava no escuro total, sem qualquer orientação. O motor ainda rugia, mas parecia abafado, distante. O som dos sussurros era tudo que eu podia ouvir, aumentando até que se tornou um coro cacofônico de vozes. Em pânico, tentei acender os faróis, mas eles se recusaram a funcionar. Os sussurros se intensificaram, agora acompanhados por risadas abafadas. E então, senti algo tocar na minha perna, uma mão fria e pegajosa. Gritei e chutei o ar, mas o toque persistia, subindo pela minha perna, se aproximando da minha cintura. E então as luzes voltaram. À minha frente, o fim do túnel apareceu, um ponto de luz que crescia a cada segundo. A mão que tocava minha perna desapareceu, e o som dos sussurros diminuiu, até sumir completamente. Eu acelerei, disparando para fora do túnel e para a luz do dia. Estacionei o caminhão na lateral da estrada e pulei para fora, vomitando na grama. Meu coração batia rápido e eu estava coberto de suor. Olhei para trás para o túnel, agora silencioso, inócuo à luz do dia. Permaneci ali por um tempo, tentando recuperar a minha compostura. Quando finalmente consegui me levantar, entrei no caminhão e segui viagem, decidindo nunca mais voltar naquele lugar. Eu ainda posso ouvir os ecos daqueles sussurros quando fecho os olhos à noite. Eu não sei o que era e, sinceramente, não quero saber. A estrada tem seus segredos, e alguns deles são melhor de serem deixados sozinhos. Mas a memória daquele toque frio na minha perna nunca me deixou. Foi uma lembrança constante na minha viagem pelo túnel, e de como eu estava perto da beira do desconhecido. A viagem até a cidadezinha foi tranquila, mas sem mais incidentes. Entreguei a carga e coletei o pagamento. O contratante me deu um olhar estranho quando mencionei o túnel, mas não disse nada. Deixei a cidade com um sentimento de alívio, feliz por deixar aquele lugar para trás. No caminho de volta, decidiram dar a volta na montanha, ao invés de passar pelo túnel novamente. Levaria mais tempo, mas eu não me importava. Eu não queria ter nada a ver com aquele lugar. Enquanto eu dirigia, comecei a perceber algo estranho. O caminhão parecia estar mais pesado. Parei para verificar, mas a parte traseira estava vazia, exatamente como deveria estar. Confuso, voltei para a estrada, tentando ignorar o desconforto crescente. A sensação persistiu, e eu não pude evitar de olhar no espelho retrovisor.
de vez em quando. E uma dessas vezes, vi algo que me fez parar o coração. No espelho, uma figura no banco de trás do caminhão. Era difícil de ver claramente, mas parecia ser uma pessoa, ou algo parecido. Dei um pulo e olhei para trás, mas não havia nada lá. O banco estava vazio. Olhei para o espelho novamente, mas a figura já havia desaparecido. Tremendo, voltei para minha atenção para a estrada. Minha mente correndo para explicar o que havia visto. O restante da viagem foi um borrão, ansiedade e medo. Cada sombra parecia se mover, cada som parecia ser um sussurro. Eu não poderia esperar para chegar em casa e sair da estrada. Quando finalmente cheguei, estava exausto. O sol estava nascendo, pintando o céu com cores suaves. Eu desliguei o caminhão e saí. Decidi esquecer tudo sobre o túnel e essa tal figura no espelho. Mas quando entrei em casa e fechei a porta, percebi que não estava vazio, sozinho. Uma presença fria e sombria me envolveu. Eu sabia, sem sombra de dúvidas, que o que tenha encontrado no túnel havia me seguido para casa.